sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on. Yeah, I want the lights on, and I don't wanna run. Ora boas, pessoal, e falta e meia estamos aqui com mais um vídeo. Pois é, mano, estamos aqui com mais um vídeo. E desta vez estamos aqui com um vídeo que vocês já esperavam há algum tempo. Eu sei que esperavam porque, pronto, eu tenho feito lives sempre na Twitch e no YouTube aqui todos os dias. E para o pessoal que me acompanha assim mais fielmente, viram que eu não tinha faca e que estava aí sem faca e etc, etc. E vocês já estão aqui a ver a minha nova faca. E é uma coisa que eu andei atrás durante algum tempo. Não foi assim muito rápido o processo para conseguir esta faca, até porque é uma faca muito cara. Quem me for perguntar quanto é que eu paguei por ela, paguei cerca de $460, 460, acho que foi $460, mas pronto, o preço vai tipo desde 400 e pouco, se for minimal wear, até, depende, se tiver tipo 0%, nenhum risquinho, tudo de novo, mesmo factory new, sei lá, há algumas que custam 500 porque tem um float melhor, uma cena assim, pronto, nota-se menos as imperfeiçõezinhas, estão a ver, pronto, mas como eu não sou muito conas com isso, é uma normalíssima, está a factory new, mas é uma normalíssima Karambit Fade, que é uma faca que eu já queria ter há algum tempo. Porquê, manos? Não que eu tenha uma panca para Karambit Fade, até porque eu não sou grande fã de facas Fade, simplesmente gosto mais da Karambit. Porquê? Porque só tem duas cores, não tem aquela quantidade de cores imensa que eu acho que me fez saturar da Marvel Fade, por ter três cores, que me fez saturar, acredito eu. Mas acho esta faca muito bonita, eu pensei entre esta e uma Doppler Galaxy, não sei o que é Galaxy, como é que se chama aquela? Não me lembro, mas é Doppler Galaxy, também Karambit, mas ainda era mais cara, ou era, pronto, era ela por ela, não vamos ser mentirosos, era mais ou menos ela por ela, mas eu também vou usar esta se um dia me fartar, logo troco. Vamos agora já entrar aqui num deathmatch, só para jogar, para vocês verem in-game. Eu até mudei aqui as configurações do meu jogo para Full HD, para vocês verem isto na qualidade melhor. Eu já costumo jogar com tudo no máximo, só não costumo jogar em Full HD, porque não gosto mesmo. Gosto de ver tipo isto com mais zoom, não sei porquê. Eu não sou pro player nenhum para gostar disto assim, mas a verdade é que gosto mesmo. Quero pedir a todos vocês o vosso fantástico gosto. Este vídeo provavelmente deve ser mais pequenininho, deve ter para aí 5, 10 minutos no máximo. Portanto, compreendam, não é? Eu podia estar aqui a chichar isso o tempo todo, mas acho que não é isso que se pretende aqui com este vídeo. Mas eu fiquei bué contente, porque eu já estive na stream, já há 2 dias nas streams, a tentar ganhar cenas para esta arma, e estava difícil, estava mesmo completamente impossível, mano, impossível, digo eu. Mas pronto. Vamos aqui, escolher uma equipa qualquer, tanto faz, pode ser terrorista. Para vocês verem. Está muito fixe a faca, mano. Como eu vos digo, vocês notam aí, assim no playside até está bastante boa, mas vocês notam aquela bordazinha, estão a ver? E é aquilo que muda se vocês quiserem arranjar tipo um float ainda melhor ou uma cena assim. Acho que me faço entender, espero pelo menos que sim. Porque se não me fizer entender é um bocado péssimo, né? Também estou a gravar o som com o Audacity, digam se fica melhor, se acham que fica muito melhor ou se acham que fica uma bosta. Se acharem que fica melhor, talvez eu comece a gravar mais vezes com o Audacity, porque isso dá-me mais trabalho. Mas eu reparei, e eu acho, não sei porquê, que o meu OBS tem algo de errado, porque de vez em quando o som fica meio marado. Às vezes não passa o som, tipo, está ali um... Estão a perceber? Eu devo ter mandado grifos agora, mas é assim mesmo uma cena que dá, não sei o que é que se passa. Mas pronto, não importa, vamos tentar aqui ir ao chinês e à situação. Vamos tentar chinar aí, pessoal. Chinar, pessoal, porque afinal vocês querem mais ver a faca, não é? Apesar disto não ser um weapon show. Eu estou a pensar mesmo começar uma cena dessas weapon show, mas não fazer tipo com uma regularidade. Nas férias de verão eu vou mesmo tipo rebentar com todas as armas possíveis, estão a ver? Porque eu consigo ter qualquer arma que eu queira, simplesmente tenho que trocar. Às vezes posso deixar de utilizar as minhas por algum tempo. Foda-se, filho da puta. Posso deixar de utilizar as minhas por algum tempo, mas troco as minhas por... Imaginem, eu não tenho agora nenhuma arma assim mesmo OP como a caralho. Esta arma é boa OP, mas fora a faca não tenho nenhuma arma que valha assim muito dinheiro. Já tive a OL e essas cenas... Ui, caraças. Já tive a OL e essas cenas, mas agora neste momento não tenho. Mas o que é que eu faria? Eu metia esta faca, metia mais uma arma, outra cena, uma Dragon Lore. Aí está, o Weapon foi Dragon Lore. Para perceber, não era nenhum desafio assim inalcançável. É uma cena que eu acho que é perfeitamente possível para conseguir fazer isso.
Agora, outras armas que eu gostava, é mais complicado, gostava de uma Karambit Rubi, fazerem um Weapon Show, é mais difícil. Porque são 2.500 € ou uma cena assim, 2.000 e tal, é bué da cara, a Safira também é bué da cara, mas a Safira não é bonita. Eu gosto da Rubi, a Rubi eu gosto mesmo, da Karambit Rubi, se fosse rico, certamente era uma arma dessas que eu tinha, Rubi, Karambit. Ou então uma Karambit, mas Case Hardened. Oceano, Oceano, é Oceano que chama exatamente. Curto bué, curto mesmo bué essa arma. Mas como é que o gajo dá sempre mexido mais rápido, mano? Não entendo, eu devo ter uma Karambit, isto demora muito tempo para dar uma manivela. Foda-se, mano, queria só chinar um, era. Ficava bué da feliz, consegui chinar um. Isto está tão difícil. Chinar um já. Se eu estou com cara de quem não dormiu é porque não dormi mesmo, mas não é só cara. Não percebo porque é que esta merda às vezes sai tipo um noção. Não entendo a situação. Acho que isto tem alguma coisa a ver com o OBS. Se tiver a ver com o OBS, estou fodido. Não sei minimamente o que é que se passa. Eu às vezes até tento. Aí tal pode ser o frame rate, mas não pode, mano. Fica tudo osso. 190, 200. Não pode ser os frame rates. Não faz puta de sentido. Juro-vos, eu fico fodido porque eu não sei o que é que se passa. Esta. Não importa, estamos aqui para falar da faca. Se foda isto. Isto depois irá ser resolvido com o tempo, espero, não é? Se não, porque o amigo dele me deu tiros. A sério. Tão incompetente, ao filho. Ah, mas eu gosto mesmo tipo da cor da arma, seja ao sol, não seja ao sol. Se calhar até prefiro arma no escuro, que é a maior parte. Nossa, no escurinho, no escurinho. Gosto dela mesmo, seja no sol, seja no escuro. Mas tipo, armas ficam mesmo fatelas assim no escuro. Esta aqui eu curto. Curto a maneira que elas ficam. Mas também curto a maneira que ela fica só, portanto foda-se. Acho que vou utilizá-la por algum tempo. Até porque agora o meu foco está noutras cenas. Eu quero mesmo fazer tipo um inventário que eu curta mesmo. Porque neste momento, felizmente, não estou a precisar de money na real life. Não se está mal no que toca a isso. Porque anteriormente eu vendi porque simplesmente queria dinheiro para comprar uma câmara. Tenho dinheiro para comprar a câmara, não tenho a câmara ainda, mas não importa. Acredito. Oh my god, eu nem me acredito. Neste momento ainda não comprei a câmara, porque pronto, porque ainda não arranjei um bom deal para comprar a câmara que eu pretendo. Não quero pagar 1.000 € para comprar, apesar de eu ter os 1.000 € para comprar, mas que se foda. O que um gajo quer fazer é arranjar um negócio mais aceitável, não é? Mas o que eu estava a tentar dizer é tipo, quero fazer um inventário mesmo que curta. Que diga mesmo, já tenho as armas que eu mais gosto no jogo e são caras, porque eu sou uma puta rica. Oh, sim. Não, estou bem cá, mas eu gosto mesmo. Não gosto de todas as armas mais caras, vou-vos dar um exemplo. Um exemplo, um exemplo, um exemplo. Eu já tive uma. Aqui, eu ia dizer, fazer todo sentido. Ah, já tive uma All Start. Stat Trek e o caralho e essas merdas todas. E digo-vos, tipo, curto muito mais a Poseidon, que é muito mais barato. Metade do preço, tipo. Aliás, não é muito mais barato, não é metade do preço. É quase que a mesma merda. Agora que eu estou a pensar, é quase que a mesma merda. Porque eu estava a comparar a minha Stat Trek com outra sem ser Stat Trek. Não sei, a diferença de preço não deve ser assim tão gigante. Mas uma AWL também não é uma cena inalcançável. A que eu tinha era Stat Trek e por isso é que custava US$ 1.000, US$ 1.000, é uma coisa foda-se, né? Mas basicamente, uma AWL também custa US$ 400, coisa assim, US$ 400, por aí. Mas o meu foco agora está na AWP, que é a arma que eu mais gosto. Eu tenho duas AWPs para quem. Espera essas forças. Para quem não vê os meus vídeos, quando eu faço compras, sendo assim, nunca reparou, de certeza que não vê streams também. Porque eu também não mostro muito isso assim nos vídeos normais, né? Porque eu também normalmente faço mapas curtos e não dá muito jeito a nada. Apesar de ser a minha arma favorita, eu tenho tipo. Estou fodido, já sabia. Eu tenho tipo. Posso-vos mostrar aqui? Agora já não posso, né? Porque já. Já situations. Alguém menos. Tenho uma. Hyper Beast, a CT.
com pouco uso. E depois tenho que estar no terreno mais de 9, que é a melhor qualidade que tem no terreno mais de 9, porque não dá para ter as 9 que estão no terreno. Não dá para ter as 9 minimalar. Com os stickers que eu gosto. Vou-vos mostrar aqui, para vocês verem, quem não conhece. Está aqui, só tenho um sticker. Aliás, está trocado. Ah não, estou terrorista, estou terrorista. Já está... Estou a pensar que ele já estava a ser, mas não estava. Mas não importa, pronto, vocês estão a ver, tem aqui os stickers dos Virtus Pro. Virtus Pro, eu já comprei a arma assim. É uma cena que tipo... Que vocês também, se estiverem a começar a fazer git no CS, conseguem assim um bocadinho de overpay nas armas, para vocês conseguirem arranjar, tipo, por exemplo, eu paguei praticamente a mesma coisa que a arma custava, foi tipo a segunda mais... Segunda mais barata, terceira mais barata, uma cena assim. E veio com estes stickers todos, basicamente vocês conseguem vender isto um bocadinho mais caro por ter os stickers todos da mesma cor e tal. Mas para ler isso, que eu até acho bonito, mas que vos dá mais uns trocos se vocês estiverem a tentar juntar guito. Procurem tipo por armas, seja qual for, procurem sempre por armas. Óbvio que há umas que são melhores que outras. Armas tipo que toda a gente quer, sei lá, tipo Vulcans, tipo... Não é só Vulcans, tipo, muitas armas que toda a gente quer. Talvez tipo uma P90 Azimov, mas P90 Azimov com stickers, que deve comprar Fatela. Não sei, mas vocês estão a entender onde é que eu estou a chegar. E depois também tem uma... Que tem... Vou-vos mostrar aqui, porque eu não vou jogar mais. Vou-vos mostrar aqui, já chega, já viram a faca que chega. Já estão fartos de olhar para mim. E tenho esta aqui, onde é que está? Perdão. Ali só com um sticker. Nem sei quem. Mas já vinha aqui na scope. As duas, esta está de sound terreno, como eu disse, esta está com pouco uso, porque foda-se, né? Basicamente é por causa disso. De resto, mano, eu não tenho a inventar assim nada de especial. Esta arma aqui eu gosto dela. Também foi adquirida há pouco tempo. Mas pronto, não está. A faca é fixe, é cara, é bonita, vou usá-la por muito tempo. Agora, eu quando conseguir uma hop que gosto mais, neste caso estou a falar. Medusa, por exemplo, ou uma Dragon Lore Field Tested, mas uma Dragon Lore Field Tested é um bocado pizza. Era preciso ter uma sorte para encontrar uma com fluta aceitável. A Dragon Lore Field Tested, a melhor Dragon Lore Field Tested do mundo. Vocês, quando estão assim com ela equipada, estão a ver? Vocês tipo nem veem que é Field Tested, não veem, porque tem um fluto pequeno, mas normalmente na Dragon Lore isso faz uma diferença de caralho. Enquanto nas outras armas é tipo um 3, 4 euros, estão a ver? Ser um fluto baixo ou um fluto alto, depende, não é? Como é óbvio. De uma arma tipo 20 ou 30 euros a diferença é mínima. Agora de uma arma de 1000 euros a diferença é avassaladora, como é óbvio. Mas pronto, a Dragon Lore, qualquer das maneiras, mesmo field tested, custa tipo para 1000 euros, uma cena assim disso mesmo. Portanto, eu acho que vou para uma Medusa, porque eu gosto igualmente da Medusa. Uma Medusa, uma Poseidon, vamos fazer assim cenas que eu curta. Assim, mas se eu comprar a Medusa, vou vender estas duas, porque não faz sentido ter as duas. Porque se eu comprar a Medusa, quero utilizar sempre a Medusa. E pronto, é basicamente isso, mano. Espero sinceramente que vocês tenham gostado, espero que não me tenham chateado muito. Ficámos aqui com a minha cara Ambit Fade. Eu vou tentar meter este vídeo ainda hoje, não sei, porque eu ainda preciso dormir, porque eu não dormi ainda. Mas é basicamente isso, já sabem, deixem o vosso mega gosto, arrebentem mesmo aí, porque vocês também estavam tão ansiosos quanto eu, admitam lá. É basicamente isso, daqui foi o último, até o próximo vídeo. E foi!